falta ninguém. A cidadania está na ponta do seu dedo também. A digital de cada um faz a diferença, vem. Você escolhe a dedo e vota muito bem. Por isso mesmo não pode faltar ninguém. Vem pra Biometria, vem. Acesse o site da Justiça Eleitoral e se informe sobre a biometria no seu estado.